1968 foi um ano em que o mundo mudou. E a música não ficou para trás. Enquanto o planeta tremia entre guerras, protestos e revoluções culturais, o rock florescia como voz de uma geração. Dos estúdios esfumaçados aos palcos improvisados, os músicos daquele ano deixaram uma marca indelével. Essas 13 canções não apenas definiram o som de uma época, mas ajudaram a mudar a história. Número 13, The Beatles, Hey Jude. Não podíamos começar esta lista sem uma das canções mais comoventes de todos os tempos. Hey Jude foi muito mais que um single, foi um carinho para a alma. Paul McCartney a escreveu para o filho de John Lennon, como consolo após o divórcio dos pais. Sua duração era incomum para o rádio, mas o mundo a acolheu sem reservas. O na-na-na final se tornou um hino universal. Num ano carregado de tensão, Hey Jude foi um bálsamo e mostrou que o rock também sabia curar. Foi um momento de comunhão global. Toda vez que toca, parece que o mundo para por alguns minutos. Foi mais uma prova da capacidade emocional dos Beatles. Uma música que une, conforta e continua viva em milhões de corações. Feche os olhos e ouça, ela ainda tem algo novo a lhe dizer. Número 12, Jimi Hendrix Experience, All Along the Watchtower. Embora a música fosse de Bob Dylan, Hendrix a tornou sua com uma intensidade que transformou cada acorde. Sua versão é elétrica, feroz, psicodélica, uma tempestade de guitarra que redefiniu os limites do som. Até mesmo Dylan admitiu que a versão de Hendrix era melhor que a original. Em 1968, Jimi nos mostrou que uma música podia renascer com uma força nunca vista. E com isso, o rock se tornou mais cósmico, mais livre. Cada riff parecia traçar um novo caminho na história do rock. Foi uma reinterpretação tão poderosa que mudou o padrão das covers. A guitarra chorava, gritava, falava outra língua. E no fim, todos entendíamos o que ela dizia. Hendrix não tocava músicas, ele criava mundos. Número 11, The Rolling Stones, Sympathy for the Devil. I stuck around St. Petersburg when I saw it falls of time. Uma provocação, uma obra-prima, uma dança com um lado sombrio. Sympathy for the Devil mostrou os Stones como cronistas do caos humano. Jagger se colocou no lugar do diabo, narrando guerras, ditadores e tragédias com um sorriso irônico. As percussões tribais, o piano hipnótico e o ritmo envolvente tornaram essa música uma experiência. Em 1968, o rock deixou de ser inocente e passou a encarar seus demônios. As críticas foram ferozes, mas o impacto foi ainda maior. Era a arte que incomodava, que questionava o poder e a história. O diabo, nesta canção, não tinha chifres, usava terno e gravata. E o rock colocou um microfone em sua mão. Foi o momento em que os Stones deixaram de buscar aprovação e encontraram sua verdade. Número 10, Cream, White Room. Sombria, sofisticada, carregada de melancolia e psicodelia. White Room foi um dos ápices do trio britânico Cream, com Clapton em estado de graça. A introdução com seu inconfundível wah-wah e a voz fantasmagórica de Jack Bruce a tornaram inesquecível. Era uma viagem sem destino, um quadro sonoro de um mundo que se desfazia lentamente. O rock progressivo começava a surgir e os Cream traçavam o caminho. Cada batida carregava uma tensão contida, como se algo estivesse prestes a explodir. E quando explodia, era pura beleza. Sala Branca não contava uma história, sugeria uma, como um sonho do qual você não quer acordar nem entender totalmente. É arte feita mistério, e isso é eterno. Número 9, The Doors. Hello, I Love You. Mais simples e direta que outras obras dos Doors, mas igualmente poderosa. Com um groove hipnótico e uma letra aparentemente simples, Hello, I Love You foi um sucesso imediato. Mas como tudo que envolve os Doors, havia muito mais por trás. Jim Morrison brincava com os clichês do amor adolescente, zombando deles enquanto os interpretava seriamente. Uma canção que é espelho e sátira ao mesmo tempo. Os críticos a acusaram de ser comercial,
mas era uma armadilha genial. Morrison dominava o jogo da ambiguidade. A voz sensual, o ritmo contagiante, o teclado insistente, tudo a serviço da ironia. Era pop disfarçado de poesia, ou o contrário. E como tudo dos Doors, continua a convidar-o a olhar além da superfície. Número 8, Janis Joplin, Big Brother and the Holding Company. Piece of My Heart. A voz de Janis não cantava, rasgava. Pedacinho do meu coração foi sua carta de apresentação definitiva ao mundo. Uma interpretação visceral carregada de força feminina numa indústria dominada por homens. Cada verso soava como um grito de libertação. Em 1968, Janis nos ensinou que a vulnerabilidade pode ser feroz. A canção não era uma balada melancólica, era um ato de resistência. Sua voz não tinha filtros nem reservas. Era pura emoção à flor da pele. Janis não pedia licença, invadia. E essa intensidade ainda arde a cada audição. Número 7, The Band, The Weight. When I saw old Carmen and the devil walking side by side. Uma canção que parecia vir de um passado que nunca existiu, mas que todos lembravam. The Weight fundiu country, soul e folk rock como se sempre tivessem andado juntos. Com suas harmonias suaves e uma história de viagem surreal, o grupo The Band entrou no coração da América. Foi um clássico instantâneo, sem precisar levantar a voz. Bastava contar uma boa história, com a alma em primeiro plano. Cada personagem parecia saído de um romance do sul. O refrão virava um mantra. Era um retrato de um país complexo em movimento, em busca de redenção. E The Band o pintou com traços de brutal simplicidade. Um clássico que ainda hoje soa como lar. Número 6, The Woohoo Magic Bus. Magic Bus provou que os Who não precisavam de óperas rock ou guitarras quebradas para brilhar. Era pura energia crua, com um ritmo tribal irresistível e um baixo que corria como um trem desgovernado. Pete Townshend brincava com o minimalismo e a repetição como um mantra selvagem. A canção parecia uma bobagem, mas era pura arte mascarada de simplicidade. Uma viagem psicodélica sem sair da cadeira. Roger Daltrey cantava com um sorriso nos lábios. A bateria de Keith Moon era uma batida desenfreada. E aquele "eu quero, eu quero, eu quero" grudava para sempre. Era garagem, era beat, era loucura britânica. E fez sucesso justamente por não tentar ser outra coisa. Número 5, Simon Garfunkel, Mrs. Robinson. Look around you, all you see are sympathetic eyes. É difícil pensar em 1968 sem imaginar o refrão de Mrs. Robinson saindo de um rádio. Composta para o filme A Primeira Noite de um Homem, tornou-se um hino de uma juventude que não encontrava seu lugar. Com seu violão ágil e vozes harmonizadas, Simon Garfunkel criaram uma canção que soava leve, mas escondia uma crítica à superficialidade dos valores tradicionais. O folk pop tornava-se afiado. Era doce e cortante ao mesmo tempo. Jesus loves you more than you will know. Soava mais como uma repreensão do que como consolo. Nesse contraste residia sua força. Uma música que entrava pelo ouvido, mas ficava girando no peito. Como aqueles filmes dos quais não conseguimos parar de pensar por dias. Número 4, Led Zeppelin, Dazed and Confused, ao vivo 1968. Embora seu álbum de estreia só fosse sair em 69, Dazed and Confused já ecoava ao vivo um ano antes e era dinamite pura. As apresentações de 1968 mostravam uma banda que parecia vinda do futuro. Jimmy Page, com seu arco de violino, a voz animalesca de Robert Plant, a seção rítmica avassaladora. Essa canção anunciava que algo enorme estava chegando. E quando finalmente chegou, o mundo não foi mais o mesmo. O blues se transformava numa nova criatura. O palco virava um laboratório. Cada show era uma sessão de alquimia. E o resultado era pura magia. Os Led Zeppelin estavam prontos para mudar as regras do jogo.
e essa música foi o primeiro aviso. Número 3. The Kinks' Days. Now I'm not frightened of this world, good evening. I wish Uma joia mais melancólica e sutil, mas igualmente poderosa. Days era um agradecimento disfarçado de despedida. Ray Davies cantava com nostalgia, mas também com aceitação. Num ano tão conturbado, essa música oferecia um momento de respiro. Um lembrete de que, mesmo no caos, resta a gratidão. Obrigado pelas horas, era um sussurro contra a pressa dos tempos. Não precisava gritar para emocionar. Sua melodia simples escondia uma maturidade emocional enorme. Não foi um dos maiores sucessos deles, mas permaneceu como uma de suas canções mais humanas. Porque às vezes, dizer obrigado é o ato mais revolucionário de todos. Número 2. Pink Floyd. Set the Controls for the Heart of the Sun. Uma experiência sonora mais do que uma música. O Pink Floyd explorava atmosferas cósmicas, ritmos orientais e letras enigmáticas. Set the Controls parecia vir de outro planeta. Com Roger Waters guiando a rota lírica e Nick Mason marcando a batida hipnótica, a banda plantava as sementes do rock espacial e progressivo. A voz de Waters se perdia na névoa do sintetizador como um eco distante. A influência do I Ching na letra lhe dava um ar místico e esotérico. Era como se o Pink Floyd nos convidasse a deixar a Terra por alguns minutos, a fechar os olhos e explorar o universo interior. Em 1968, nos mostraram que até o rock podia ser uma nave intergaláctica. Número 1. The Jimi Hendrix Experience. Voodoo Chile. Slight Return. Poucas canções resumem tanto poder, misticismo e genialidade como esta. Uma explosão de guitarra que ainda hoje parece vinda do futuro. Gravada quase ao vivo, sem artifícios, apenas fogo puro. Jimi era um xamã do som, e Voodoo Chile era seu ritual mais selvagem. Em 1968, o rock alcançou outra dimensão, e Hendrix abriu a porta. Cada riff era um raio que caía no amplificador. Sua voz soava como um feitiço, e a guitarra como um exorcismo. Era blues, mas transformado em algo completamente novo. Não era apenas música, era energia canalizada, era a alma em erupção. Depois de Voodoo Chile, ninguém mais tocou da mesma forma, porque Hendrix havia reinventado tudo. Essas músicas não foram apenas sucessos, foram declarações. Em 1968, o mundo pedia mudanças. E o rock respondeu com arte, rebeldia e emoção. E você? Qual dessas músicas ainda vibra na sua alma? Qual você acha que ficou de fora dessa lista? Conte pra gente nos comentários e que a história continue a tocar.